Olá pessoal aí, amigos e amigas, inscritos e não inscritos do canal aqui rodando pelo Japão. Vamos aqui passear aqui um pouquinho na cidade de Osaka. Estamos aqui no trânsito aqui, que aqui na frente teve um QRM. Então nós estamos no trânsito aqui devagar. Vamos lá ver pra frente o que que tem. Bora comigo. Cidade de Osaka. Rodovia Kansai Express aqui, número 16. Eu estou vindo ali da 5, sentido aqui ao Loop. Alguns aí de vocês já devem conhecer esse caminho. Agora temperatura 11 graus e em elevação, ficando quente aqui, hein? Solzão. Apesar do acidente, tá até que tá andando assim, razoável, não está? Tá parado, tá andando, devagar, mas tá andando. Um tempinho aí atrás, alguns minutinhos atrás, passou aqui a ambulância. Não sei se é pra socorrer ali ou é, tá indo pro hospital mesmo. Vou socorrer alguém. Achei que ia demorar mais, mas até que tá fluindo bem aqui o trânsito. Fiquei na dúvida se eu ia por baixo. Mas foi bom ter vindo por aqui mesmo. Já fiz o meu descarregamento. Eu descarrego. Foram 95 máquinas de lavar roupa. Descarregar todo no braço. Sem nenhuma ajuda, sozinho. E ainda descarregar pela porta de trás. Ainda bem que dava pra vir arrastando as caixas da frente até a porta lá no fundo. Já pensou ter que carregar um por um ali? Aí não fica legal não. Inaugurar aqui a saída à esquerda. Não sei, faz tempo que eu não passo aqui pelo de osso. Eles estavam em construção aqui, né? Essa saída aqui. Já deve ter inaugurado. Por onde eu estou rodando mais é para lá pro lado de Tóquio, né? Aí facilitou aqui a vida de bastante gente abrindo essa saída aqui, porque senão você tem que dar a volta todinha ali no loop para voltar aqui por baixo, aqui na rodovia que passa embaixo. Daqui já sai aqui, pega aqui a esquerda e já vai. E é alta aqui a construção, a ponte, hein?
e da outra saída para lá é a 13. E a construção em cidade grande não para, né? A nossa esquerda aí é as ruas, construindo um prédio. Sexta-feira, o pessoal diz sextou, mas tem que acelerar. Eu vou fazer um carregamento agora e para descarga amanhã, no sábado. Toda para a faixa da esquerda ali. Só acelerar agora e nós vamos carregar ali na cidade de Yamato Koriyama. Estado de Nara, província de Nara. Vamos pegar aqui a Meihan, a 25. Chegar ali por volta de 10h40. Vamos ver se a gente carrega então almoço, né? Carrega então almoço aí, meio-dia, de pica-mula. Isso aí não, hein? Ali parece-me carregamento por trás também. Vamos informar aí que aqui no Japão teve duas mortes, né, em decorrência do coronavírus. Uma pessoa tinha 80 anos, são pessoas de idade já, né? E a outra não lembra a idade, não. Pelo que se tem noticiado, pessoas que possuem já alguma imunidade baixa, né? Algum problema respiratório e esse vírus acaba agravando. Tem várias pessoas que estão sendo curadas, né? Mas muitas que têm essa imunidade baixa aí que estão sofrendo mais, né? E nós estamos agora na rodovia número 14, na expressa número 14. Eu falei Kansai, mas é Hanshin Kosoku. Hanshin Kosoku. Corrigindo aí vocês. Hanshin Kosoku número 14. É a expressa aqui de Osaka. Então eu vou fazer um videozinho apresentando esse caminhão aqui. É um caminhão da marca Renault também. Só que ele é um modelo antigo. Câmbio manual, 7 velocidades.
dele também. Tem força, né? Força. Pena que esse modelo antigo ele é muito barulhento, né? A câmera aí capta bem, bem o som, né? Pra quem gosta de escutar o barulho do motor, prato cheio, né? Mas viagem longa, quanto mais silêncio, melhor, né? Não sei como os motoristas dos Estados Unidos aguentam ali, né? Aquele barulho lá, o motor dentro da cabine lá, muito barulhento. E ali você, eu vejo assim que você trabalha muito na alta, né? Então, parece que tá na rotação bem mais alta. Eu agora tô aqui a velocidade de 70 km por hora, deve estar uns 950 RPM. Tá na segundo quadradinho lá da faixa verde. Fazer um pit stop rapidinho ali na parada de Caxiba. Hoje meu café da manhã foi uma banana. Pensei que tinha um pacotinho de pão aqui dentro, só tinha uma banana. Vou comprar um bolinho de arroz ali. Já para almoçar mais tarde. Hoje a saída minha foi 4h30, eu saí da firma. Agora eu cheguei na firma, saí 4h40. Agora são 10 horas. Dando sono. Discutindo ali do lado contrário. Centro de Osaka aí, nós já passamos. Estamos ficando mais retirados. Agora vamos pro meio do mato, vamos pro interior. Passado eu vim aqui para Osaka, mas eu fui ali pro Izumi Otsu, peguei a outra expressa, foi essa daqui. Bastante tempo que eu não vim pro lado de cá. Ali até a junção, o entroncamento ali do Matsubara, e a gente encerra o vídeo aí. Positivo? Tem um prédio que ele mostra as horas e a temperatura. Não passei não. A temperatura do caminhão está marcando 12 graus. Na frente. Né?
pessoa vai adentrar a pista, fica na dúvida se entra ou não entra e acaba freando. Principalmente quem não tem o hábito de pegar a estrada, né? Sente um pouco de medo aí na estrada. Tá muito claro, tá meio esfumaçado, vamos ver se a gente consegue ver ali a temperatura, 11 graus no prédio ali. 11 graus. Tem um display ali. Né? Agora baixou para 10. Não, 10 e 10 agora. Agora são as horas, 10 e 10. Ah, aí, onde tem esse display aí, é uma incineradora de lixo. Ali fica a torre da chaminé. Nossa, esse direito aqui é a incineradora de lixo. Por enquanto é a 14, ali na junção que vira a meia. Por que que eu estou andando aqui no meio? A terceira faixa aqui à nossa esquerda, ela vai sair para a rodovia expressa Kinki ou Hanwha. E para onde eu vou, segue só duas aqui, que é a Nishimeihan. Sentido Nara, sentido Mie. Saindo à esquerda, pegando à esquerda, é a Kinki. E pegando a direita é a Hanwha. A Hanwha vai para o aeroporto internacional de Kansai. A esquerda ali vai para sentido a rodovia expressa Meijin, Chugoku, que vai descer para o sul ali também, né? Pega a Sanyo, pega um pedaço da Sanyo e depois pega a Chugoku.
contrário, pega tio louco e depois pega sangue. Passamos aí o Matsubara Junction. Dá para escutar o barulho do freio motor aí ou não? É mais barulhento. Esse caminhão aqui ele é bom porque ele tem um retarder. Eu não usei o pedal do freio agora. Uma marcha, estava em 80 por hora, reduzir uma marcha, um freio motor e retarder. Então economiza-se muita a lona de freio. Beleza, pessoal? O vídeo vai ficar aí um pouco longo, quem gosta de viajar um pouquinho, né? Tá aí uma boa viagem. Espero que tenha gostado, pessoal. Um grande abraço, um forte abraço a todos, que Deus abençoe e até o próximo vídeo. Valeu, turma.